gente! Esse aqui é mais um vídeo da nossa série sobre vácuo e nesse vídeo a gente vai responder uma pergunta muito legal. Eu preciso conseguir girar o coletor lá dentro para saber que ele pegou vácuo? Então, gente, a resposta é não. Nem sempre você vai conseguir girar o coletor e isso não significa que ele não pegou vácuo. Porém, se você conseguir girar o coletor 360 graus, geralmente significa que sim, o vácuo se formou. Mas se você não conseguir girar, nem sempre significa que o vácuo não se formou. Muita gente não consegue girar coletor nenhum. Eu consigo girar alguns coletores e outros eu não consigo girar por nada desse mundo. Ele fica travado mesmo quando pega o vácuo. E outros eu consigo girar legal assim, quando ele está colocado, mesmo com o vácuo presinho lá. Então, se você não está conseguindo girar o seu coletor, não significa que ele não pegou vácuo. Você vai fazer aquele testezinho da resistência, puxar aqui pelo cabinho ou pelo fundinho, se o seu coletor não tem cabo, como os meus. Se ele oferecer resistência, a gente puxa só um pouquinho, tá, gente? Se puxar muito forte, ele vai sair e ele vai sair te incomodando muito com o vácuo e tudo. Mas se você fizer esse movimento aqui e ele oferecer resistência, sim, o coletor está com o vácuo, ele está preso. Se você colocou e o seu coletor não está vazando, pode ter certeza que ele está certinho também. Mas se você não conseguir girar, não fique muito, não fique com aquela preocupação de ai meu Deus, o vácuo não se formou porque eu não estou conseguindo girar o coletor. Isso não é verdade. Vai depender muito do formato do coletor, vai depender muito da sua experiência com coletores, vai depender muito da textura do coletor. Alguns coletores deslizam mais fácil, outros nem tanto. Então, não se preocupe se você não estiver conseguindo girar o seu coletor. A dúvida é somente essa. Girei o coletor. Tá legal, o vácuo se formou. Não girei o coletor. Pode ser que seu vácuo esteja formado, você só não esteja conseguindo girar mesmo. Então aí você vai fazer o testezinho e vai fazer o teste do tempo. Observa se vai vazar ou não, sempre usando uma proteção externa para ajudar no início, principalmente você que é iniciante. E se não vazar, é porque ele tá legal, tudo certinho, não precisa se preocupar com a coisa de girar o coletor ou não. É isso, gente. Eu vejo vocês no próximo vídeo.